quero lembrar, eu quero agradecer. O irmão Bruno agradecia essas coisas. Foram as coisas recebidas, né? Nós temos aqui os irmãos de Ituiutaba, o irmão Nezinho com a família, chegou agora à tarde. Levanta a mão, irmão Nezinho. E a esposa e a filha. E o moço que veio ajudando na estrada, está aí dentro? Não sei se ele está, né? Deus os abençoe, o nomezinho de Ituiutaba, chegou agora à tarde. Eu queria que o irmão me desse aquela caixa que tem em cima, lá. Uma caixa que tem em cima da mesa de tesouraria. A minha caixa, né? A minha caixa. Então, nós estamos agradecendo a Deus e as pessoas pelas coisas recebidas. Muitos nos trouxeram muitas coisas, né? E então nós estamos agradecendo. Não é minha caixa. Assim, quem sabe o que está aqui dentro? Hã? O bonzinho aqui na frente falou, liquidificador. É o quê? Eu estou tendo. Parece que nós chegamos aqui assim meio fechado, meio cansado, né? Vamos rir um pouquinho, né? Amém. Deixar a liberdade do Espírito Santo instalar no ambiente. Né? Agora o irmão está avisando, cuidado com o passarinho que eu vou. Vocês conhecem a história do rapaz lá do rei, que o rei viajou e ele falou, tudo em casa você pode, né, usufruir, mas tem essa caixinha aqui que você não põe a mão, hein? Aí pronto, né? E virou curiosidade, mas daí, que tinha naquela caixinha. O rei viajou e ele ficou, dava volta em volta da caixinha, palpava a caixinha, falava, mas o que será isso, hein? E cuidou de toda a casa, participou de tudo, mas não ficou contente. Foi ver o que tinha na caixinha. Ele levantando a tampa dela. E eu fui o maior aperto. Quando o rei chegou, cadê o passarinho? Mas então vocês não vão de falar o que tem aqui dentro, né? Isso aqui o irmão Nezinho trouxe. Ele sempre faz esse presente. As irmãs, eles põem lá muito carinho. Muito carinho, né? É bonito, não é? Isso é a natureza. Hã? Meu Deus, hein? Vocês estão vendo lá? Olha lá em cima para vocês verem. Isso é uma Ana, corta com todo carinho, né? Não é, mano? Corta com todo carinho, mas não é bonito? Isso é o que Deus criou para nós. Então, o que Deus fez não tem nada de errado. Graças a Deus. Ah, mas que coisa, olha aí. Ainda há pouco eu ganhei uma latinha de doce lá do São Bento. Os irmãos não esquecem, eles fazem doce de goiaba, na época tem doce de marmelo. E não esquece, né? Está ali dentro guardado. Deus os abençoe. Olha, só que eu vou pôr na caixinha de novo. Eu vou tirar outro para vocês verem. Tá bonito. Ah, essa aqui é a língua vermelha. A terra lá é boa, não é, mãezinha? Dá uma mão que, meu Deus, hein? Olha aí. Isso aqui é recordação, viu, irmão? Tá bonito o vídeo, não tá? Nossa, pai, teve um outro soltou aqui. Ah, é. O 5 ficou aqui, é o número da graça. 5, tem um que sobrou, ó. Ah, mas vou jogar ela pra lá. Quem pega? Vai ver que esse irmão já foi
irmão Lorival lá da fazenda, o irmão Hélio, que nunca deixaram de lembrar da gente, né? E muito nos tem ajudado com todas essas coisas. E outros, e todos, né? E todos. Todos têm seu lugar, têm sua participação.